jardim do Palácio de Luxemburgo, sede do Senado francês, um dos preferidos do povo francês para passar suas horas de lazer. O pessoal gosta de vir passear aqui, né? Adora. E as crianças põem barquinho no lago. Ah lá, depois ficou correndo em volta para pegar do outro lado. Olha como barquinho, Douglas, que gracinha. E o barquinho com vento, ele anda mesmo. Não, não vai passar ele, não. Ele chorou, Marco Polo. É, a estátua aí deve ser referente também. Aham. Olha o meu. Tá tudo aqui. Agora nós estamos em Montparnasse, onde existe uma torre que é o ponto mais alto de Paris. Um dos pontos mais altos. Um dos pontos mais altos de Paris. Então nós vamos subir agora. Cansada? Não, né? Um pouquinho. Depois de andar o dia inteiro, né? A gente sempre fica um pouquinho mais cansado. Vamos ver aqui então a Torre Eiffel. Lá embaixo está o La Défense, tá vendo? La Défense lá no fim, né? Atrás da torre. Uhum. Lá está o Hotel de Ville, onde é enterrado Napoleão. Aonde? Ali, a Cúpula Dourada, ali na nossa frente. O Hotel de Ville, aquilo? Hotel de Ville, não. Eu... Ali foi onde nós passamos, o Jardim de Luxemburgo. Você. Lá é o Panteão. Notre Dame. Louvre. Place Concorde. Jardim de Tuileries. Grand Palais. Cemitério de Montparnasse. Thank you.